Top 10 raças de cães mais bonitas do mundo. Em décimo está Bulldog americano. A estética da raça é a própria essência da força e caráter, e o cão olha para as pessoas com confiança e respeito. Há dois tipos de Bulldog americano, o tipo padrão, e o tipo bully, os dois casos com características próprias. O tipo padrão é, em média, menor e mais leve do que o tipo bully, mas não menos bonito. Um fato aleatório interessante com esta raça, é que os personagens Spike e Tyke do desenho animado Tom e Jerry eram bulldogs americanos. Em nono está Catahoula. Um cão de trabalho leal, originalmente criado no norte de Louisiana, o Catahoula é uma raça resistente usada para rastrear e capturar porcos selvagens, o que explica seu apelido de cão porco. À primeira vista, este cão dá uma impressão marcante pelo padrão e colorização da sua pelagem, mas sua aparência pode variar bastante consideravelmente, de cão para cão, fazendo deste cachorro uma raça única. Em oitavo está Salk. Uma raça que parece tão incrivelmente graciosa e se movimenta com tanta dignidade, com suas extensões delgadas de pelagem em suas orelhas e cauda, esta é certamente uma raça aristocrática. No entanto, este cão particular tem uma capacidade incrível. É um corredor insanamente rápido, galopando até 72,42 km por hora e então exige bastante tempo para exercitar e realmente libertar seu potencial. Em sétimo está Shih Tzu. Esta pequena bola de pelos é o Shih Tzu, uma das raças favoritas da antiga realeza chinesa. Outro exemplo de elegância e graça parece flutuar sobre o chão ao se movimentar, uma ilusão produzida pela pelagem longa de seda que arrasta pelo chão. Esta raça é um cão show preferido pela variedade de maneiras que pode exibir a pelagem e pelo tamanho pequeno. É um cão doméstico incrível pelo mundo todo. Seu nome traduz do mandarim chinês para cão leão. Em sexto está São Bernardo. É uma raça impressionante, com massas de pelagem linda e uma considerável baba. Apesar do tamanho deste cão, é uma raça adorável e incrivelmente útil cão de trabalho, e foi originalmente criada para resgatar pessoas nos Alpes suíços e Itália. Em quinto está Husky siberiano. Esta raça se destaca pelos olhos azuis ou multicoloridos, a máscara da face bonita e linda pelagem que varia na cor do preto ao vermelho acobreado. O Husky tem uma pelagem dupla que o protege dos invernos rigorosos da Sibéria e Alasca, mas que também reflete o calor do verão. Os Huskies siberianos foram importados da Sibéria para Alasca na década de 1800 e foram criados especificamente para puxar trenós em terreno de neve. Isto fez esta raça extremamente útil para os humanos, que não tinham outra forma de mobilidade nestes climas, e os cães foram aprovados absolutamente para exploração do Polo Norte. Em quarto está Doberman. Uma raça de cão resistente e elogiada pela lealdade e compaixão para com a família, não é somente um lindo cão preto, ele pode vir em variedade de cores, a incluir marrom, castanho, azul e vermelho, mas pode também ser intimidante. Não se admira que esta raça seja comumente usada como um cão de guarda pessoal. Em terceiro está Poodle. Poodle é a própria essência de moda e tem sido um pet muito popular para europeus durante os últimos 7 séculos, sendo terceira posição nesta seleção. Das 10 raças de cães mais bonitas do mundo, estes cães foram originalmente criados na Alemanha e aparecem de muitas maneiras, os tipos padrão, miniatura e toy.
Em segundo está Lulu da Pomerânia. Este cão tem origem do norte da Polônia, região leste da Alemanha da Europa. Estes cães são incrivelmente lindos, fantasticamente fofos e muito divertidos. Esta raça era popular pelas monarquias europeias possuindo cães desta raça, e a segunda posição nesta seleção, das 10 raças de cães mais bonitas do mundo. Atualmente, esta raça faz parte da lista das mais caras do mundo. Em primeiro está Pug. De longe, a raça mais bonita de cachorro, sendo o Pug posição líder nesta seleção, das 10 raças de cães mais bonitas do mundo, com sua face enrugada curta e grossa, olhos enormes, rabo encaracolado dinamarquês. E sendo de forma baixa e forte, compacta, esta raça de cão foi importada da China para a Europa durante o século XVI. Não apenas são cães lindos, mas fazem excelentes pets pela característica personalidade. Por exemplo, eles são notavelmente sociais e agradáveis em torno das crianças pela resistência e atitude relaxada. Se gostou, inscreva-se no canal e curta o vídeo.